Jogando com gostos tóxicos de alguma empresa por aí. E minha vida foi tão intensa que eu fiquei.
em completo estado de choque. Eu cresci de uma forma inimaginável com a ajuda da Terra e fiz um número novo, que eu chamei de número 17 de tsunami. E varri uma ilha chamada Haiti. Apenas muito tempo depois, quando lavava o sangue das vítimas fatais, é que vi que inocentes também haviam morrido. Como se fosse meu filho também. As outras criaturas de desenho se contentam com seu lugar na natureza. Mas o homem não. Ele tinha que se diferenciar, mudar, cortar, polir. Um homem verdadeiro artista por natureza. Mas já não suporto mais abrigá-los em minhas entranhas. Se eles me causam tanta dor de barriga como a comida indigesta. Ninguém mais quer vocês aqui. O homem também é um covarde, maltrata a natureza que não se defende, mas se vinga. Parabéns aos amigos do Projovem.